Mata os caras, pô. Mata os caras que estão vendo. Ó, o cara comprou alguém aqui na loja, ó. Derrubei. Nossa, que bala de sniper, moleque. O cara que ele comprou caiu ali, ó. Caindo ainda na frente, Denilson. Aí, ó. Matei. Caiu aí em cima dele. Tô com o Kevin. Vem cá, vem pra cá, Diogo. Vem pra cá.